Oi, gente! Eu acabo de chegar de Portugal. Eu estive 5 dias em Viseu e eu fiz um vídeo para você que está indo para Portugal e vai chegar no aeroporto do Porto. Então, esse vídeo é muito importante para que você saiba as opções que você tem de transportes para sair do aeroporto. Combinado? Senta aí, pega papel, a caneta e anota tudinho. Aproveita, se inscreva no canal e vem comigo. A primeira coisa que é importante vocês saberem é que eu fiz uma participação pra lá de especial no vídeo do José em Portugal. Então, o vídeo de hoje vai começar com a minha participação no vídeo do meu amigo José. Oi, gente, e aí, tudo bem com vocês? Eu tô fazendo uma participação especial no vídeo do José em Portugal. Eu vou mostrar pra vocês como vocês têm que fazer pra sair do aeroporto de ônibus, pra chegar em Leiria, Braga, Viseu. Eu vou mostrar pra vocês o passo a passo, combinado? Vem comigo. Aqui é onde vocês vão recolher as malas. Aqui estão as esteiras. Tem um painel onde vocês vão ver o número do seu voo e aí vocês vão saber onde vão estar a mala de vocês. Eu, por exemplo, eu vim de Zurique, ok? Então aqui nesse painel, tá ali, olha, a minha mala vai estar na esteira número 4. Eles escrevem tapete. Tapete número 4. É lá que eu vou pegar a minha mala. Tá ali, olha, número 4. Vamos lá. Olha só, na esteira número 3 é um voo que veio de São Paulo. Todas essas pessoas que estão esperando a mala, claro, são brasileiros, a maioria, e vieram de São Paulo. Tá ali escrito. É um voo da TAP. São Paulo Guarulhos. Então, se vocês vierem de São Paulo Guarulhos com a TAP, provavelmente vão pegar a maleta nessa esteira. Olha a quantidade de brasileiros que estão chegando hoje, sábado, aqui em Portugal. Ó, aqui embaixo, na saída, tem algumas cafeterias e tem ali também onde você pode alugar carro. O aeroporto não é muito grande. E aqui, olha, tem todos os painéis com as informações. Táxi, metrô. Eu vou usar o ônibus, como eu já falei com vocês, né? Bus, da Flixbus. Eu já comprei o ticket online, custou acho que 8 euros. Vale super a pena. Aí vocês veem qual a melhor opção, ônibus ou trem. No meu caso, ônibus. São mais ou menos 2 horas e meia até o meu destino final. Vocês vão sair pela aquela porta ali, tá vendo? Chegadas. E tem tudo aqui, ó. Todas as informações. Não tem como se perder. E ali tem um painel com os horários dos voos que estão chegando. Tudo muito explicativo, tudo muito intuitivo. Depois que vocês passarem pelo controle de polícia, vocês vão sair ali, naquela porta. E aqui fora, onde estão os táxis. E lá onde eu vou mostrar para vocês, onde estão os ônibus. Todos esses que estão aqui fora, todos esses brasileiros que vieram no voo da TAP de São Paulo, já passaram pelo controle de polícia. No caso, o controle de passaporte. Só depois de você passar pelo controle é que você está autorizado a pegar a mala.
Então, eles já entraram em Portugal. Eles já estão dentro do país. Eles foram aprovados. Não foram para a salinha. É, porque o medo de todo mundo é ir para a salinha, né? Não, eles entraram, graças a Deus. Então, eles estão aí já pegando a mala e daqui, cada um para sua cidade, começar uma nova vida. Você, quem sabe, vai ser o próximo, não? Eu estou torcendo por vocês. Olha, vocês vão sair pelaquela porta que está ali, tá vendo? Chegadas. Por ali que vocês vão sair. Saiu por ali, aqui tem uma placa bem grande que indica onde vocês vão pegar os ônibus, onde está o estacionamento, metrô. Tá tudo aqui na placa. Dá para perceber, dá para entender direitinho, não tem erro. Saiu por ali e aqui as placas. É só seguir. Vamos lá, eu vou mostrar como vocês têm que fazer para sair daqui de ônibus. Aqui é a fila para os táxis. Aqui tem a parada de alguns ônibus, só que eu vou com uma Fixbus. Eu vou mostrar para vocês onde vocês pegam para Fixbus, porque eu vou para... aqui é para ir para o porto e eu vou para a Leiria. Olha, aqui no aeroporto tem ônibus, olha. Braga, Guimarães, Viana do Castelo. Tá aqui, ó, vários... Braga, Valença, Vigo, Compostela, já é para Espanha. E tem também os valores. Olha, gente, com essa companhia, olha o valor para Braga, Guimarães e o Porto, e estação de Campanhã, se vocês forem pegar o trem. Aí você solta em Campanhã e de Campanhã pega o trem para onde você deve ir. Olha, nessa loja aqui, vocês podem fazer um passaporte de emergência. Tem aqui no Porto e tem em Lisboa também. Só para passaporte de emergência. Olha, esse é o ônibus. É da Fixbus. Ok, Coimbra, Leiria... Coimbra e Leiria. Primeira parada foi em Aveiro. Esta é a segunda parada em Campanã. Aqui também você pode pegar o bus e o trem.
mostrei para vocês antes o setor de desembarque, no caso, quando vocês estiverem chegando em Portugal. Agora eu vou mostrar para vocês o setor de embarque, no caso, quando vocês voltarem de férias para o Brasil. Onde eu estou agora é o segundo andar, que é o setor de desembarque. Eu estou indo para a Suíça e eu vou mostrar um pouquinho dessa parte do aeroporto. Nesse setor tem muito mais opções de restaurante, lojinha de roupa, souvenir, tem muito mais coisas. Quando você chega, não tem nada. Duas cafeterias e pronto. Aqui no segundo andar, no caso, aonde eu estou agora, porque eu estou indo para Zurique, como eu já falei, tem muito mais opções, tá? Tem de tudo. Até se você deixar para comprar algum presentinho na última hora, você também pode comprar aqui no aeroporto. E em alguns casos, é até mais barato. Olha, essa loja é uma loja da marca Zara. Ali tem bijuterias. Eu acabei de comprar um brinquinho lindo que eu vou mostrar para vocês depois. Olha. Swarovski também temos aqui. Tá vendo? Ali tem a Fnac. Então, se vocês precisarem comprar, a Geox também está ali na frente. Tem bastante coisa aqui no setor de embarque. A minha porta de volta para casa, eu vou embarcar na porta número 35. Está aqui, olha. Eu vou com a companhia suíça. E já estão embarcando. Aqui está a porta 34. Eu vou embarcar na 35. Meio-dia e 10, eu acho. Então pronto, eu vou embarcar. Eu falo com vocês em Zurique. Até já. Na hora de embarcar, eles separam por grupos. Você tem que olhar no seu bilhete, no seu passe de embarque, a carta de embarque, qual é o seu grupo. E entrar na fila correta. O meu é o grupo 2. Então essa aqui é a minha fila. Tá chovendo. Para embarcar, vocês só devem apresentar o bilhete, né? O cartão de embarque e o passaporte, uma identificação. É o que ela pede antes de você passar para entrar no avião. São esses documentos. No caso de um voo internacional, tem que ser o passaporte. Daqui até Zurique são mais ou menos 1h30, 1h40. Mas como tá chovendo, de repente tem trânsito. Já cheguei na Suíça. Agora eu vou pegar minha mala e a gente conversa em casa. Até já. Não se esqueça, gente. Vocês que estão indo para Portugal, é obrigatório seguro viagem. Vocês não entram em Portugal sem ter um seguro viagem. Eu vou deixar o link da nossa seguradora preferida aqui na descrição deste vídeo. Ah, e outra coisa, passagens aéreas com a mala cheia viagem. É a patrocinadora oficial de todas as viagens que nós vamos fazer esse ano. Se você busca uma passagem econômica e uma assessoria número 10, entre em contato com a mala cheia viagem.
Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, segura na minha mão. Ah, e me segue também no Instagram, porque lá eu estou todo dia juntinho com vocês. Tchau.